Bomba, Raquel Sherazade pode deixar o SBT e assinar com a CNN Brasil, diz colunista. Vamos conferir. Conforme já havia sido compartilhado aqui no seu Área VIP, há um bom tempo, em meio às decisões mirabolantes tomadas por Silvio Santos, o clima dentro do setor de jornalismo do SBT não era um dos melhores, ainda mais no embalo do cancelamento inesperado de uma edição recente do principal no jornalístico da casa, o SBT Brasil, com suposta interferência do governo federal. Raquel Sherazade, um dos homens da bancada do jornalístico, está com o contrato prestes a entrar no vencimento, previsto para meados de setembro. De acordo com informações concedidas pelo jornalista Fernando Oliveira, do portal UOL, foi apurado de que o alto escalão sequer a convocou para conversas de renovação, além de que duas emissoras se manifestam com interesse sobre o contrato da profissional. Os rumores, inclusive, foram confirmados pela própria assessoria de imprensa da artista, e que, em meio a altos e baixos, no próprio ano virá demorar uma década como contratada na Rede Paulista. Detentora de uma opinião forte e que não mede esforços quando o coloca em destaque ao longo do SBT Brasil, a jornalista está proibida de fazer comentários na bancada desde meados de 2014, vindo apenas ao noticiar as pautas definidas pela produção do jornal do Horário Nobre. Nos bastidores, há quem diga que a emissora pode não demorar muito e assinar contrato com a CNN Brasil, né? Raquel Sherazade pode assinar com a CNN Brasil ainda neste ano, mas a reportagem, o canal a cabo, negou o interesse. A Band, por sua vez, é a outra emissora na qual ela pode ser inclusa no time de peso de jornalista. E tem muito mais para você. Siga aqui. Gente, esse portal aqui é muito bom para saber as notícias, fiquem muito informados. Ah, então, pessoal, ela não vai dar certo se sair do SBT. Aquele SBT Brasil vai acabar baixando a audiência, porque ela dá muito certo ali. Já acostumei com ela, ela fica mais, muito mais. Dá muito certo ali naquele jornal. Tomara que o SBT renove o contrato com ela, né? Tomara que ela não vai pra CNN nem pra Band. Tomara que ela fique lá no SBT quietinha. Então é isso, essa notícia que eu tenho pra falar pra vocês. Deixe o seu like aí, o que você achou da notícia, comente aqui abaixo nos comentários. E até o próximo vídeo. Fui!